Olá, bom dia para você que acompanha a nossa programação. Hoje é quarta-feira, 15 de junho de 2022. O programa Congresso em Pauta está no ar, trazendo debates de alcance nacional, pautados em Brasília, principalmente no Congresso. Saúde, economia, direitos trabalhistas, radiodifusão, meio ambiente, entre outros tantos temas que fazem parte do dia a dia da população brasileira e sergipana. Eu sou Aline Braga e a partir de agora apresento o tema de hoje, o Projeto de Lei 1280 de 2022, que busca disciplinar a devolução de valores de tributos recolhidos a maior pelas prestadoras de serviço público de distribuição de energia elétrica. Já debatido por senadores e deputados federais, o PL agora aguarda a sanção presidencial, que deve ocorrer até o dia 28 de junho. De autoria do senador Fábio Garcia, o projeto determina a devolução de PIS e COFINS recolhidos a mais dos consumidores pelas prestadoras de distribuição de eletricidade. Para isso, a devolução se dará na forma de créditos. Mas como isso aconteceu? Para entender a cobrança e a devolução de créditos, alvo do PL que trataremos hoje, antes vamos saber o que está embutido na conta de luz dos consumidores. Acompanhe! Sabia? Tributos e encargos setoriais representam mais de 40% do valor da sua conta de energia. Fique ligado em cada um deles. A conta de luz que você paga todo mês é composta pelos custos essenciais para que a energia elétrica chegue à sua casa. Geração, transmissão e distribuição. É a ANEEL que calcula esses valores para garantir uma tarifa justa para o consumidor. Também fazem parte da conta os encargos setoriais e os tributos. Eles não são criados pela ANEEL, mas sim por leis federais, estaduais e municipais. Esses valores são recolhidos pelas distribuidoras através da conta de energia e repassados para os cofres públicos. Entre os encargos cobrados, o principal é a Conta de Desenvolvimento Energético, CDE. Ela viabiliza a expansão do serviço de energia em todo o país, o atendimento a regiões isoladas e concede descontos a consumidores de baixa renda. Também, os encargos de serviços do sistema são importantes para manter as condições de geração e transmissão de energia no Sistema Interligado Nacional. Também está na sua conta de luz o PROINFA, que incentiva o uso de fontes alternativas na geração de energia. A taxa que custeia a ANEEL em suas atividades de fiscalização e regulação econômica. Aquela que promove fundos de pesquisas científicas, tecnológicas e sustentáveis. Os gastos com tributos e iluminação pública também estão na conta de luz e são cobrados pelos governos federal, estadual e municipal. São o PIS, o COFINS, o ICMS e a Contribuição de Iluminação Pública. Eles são obrigatórios e determinados por lei. PIS, COFINS e ICMS estão embutidos nos preços dos bens e serviços e sempre estão presentes nas contas de energia, água e telefone. A Contribuição de Iluminação Pública é cobrada pela sua prefeitura para a manutenção de postes e lâmpadas na cidade. Agora, você já sabe o que são e para que servem os encargos setoriais e tributos na sua conta de luz. E para continuar falando do tema, entender a cobrança indevida e o PL 1280, vamos conversar agora com Matheus Prata, advogado tributário e integrante da Comissão de Direito Tributário da OAB Sergipe. Seja muito bem-vindo ao programa, Matheus Prata. Bom dia, Aline. Bom dia a todos os telespectadores. Me ouve bem? Olha, muito obrigada por estar aqui, Matheus, né, pela disponibilidade para conversar esse tema com a gente. Falar de tributos e composição, né, de cobranças de serviços públicos nunca é fácil, né? Existe aí todo um rol de taxas, né, embutidas, como a gente acabou de ver no vídeo. Então, obrigada por ajudar a gente a falar sobre esse tema hoje. Eu queria começar perguntando o seguinte, Matheus. Essa cobrança indevida de tributos na conta de luz já foi certificada em decisões do Supremo Tribunal Federal, o STF, e do Superior Tribunal de Justiça, o STJ. Queria que você detalhasse aí qual foi o entendimento desses órgãos em relação a essas cobranças.
Exatamente, Aline. Para a gente poder entender essa redução da conta de energia que o projeto de lei ele propõe, a gente primeiro tem que buscar a origem da decisão do STF, que decidiu sobre a exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS e da COFINS. Eu vou tentar ser didático para ficar mais fácil de a pessoa entender, porque é um tema realmente muito complexo. Por exemplo, isso não foi só com as empresas do setor de energia elétrica, né? Isso aconteceu, na verdade, com várias empresas que puderam questionar, né, até o Supremo Tribunal Federal, até ficar fixada a tese, no sentido de que haveria um recolhimento a maior do PIS e da COFINS. Por quê? Porque lá no cálculo da alíquota do PIS e da COFINS, que as empresas pagavam essa contribuição, estava embutido o ICMS. O problema é que o ICMS ele não compõe o faturamento da empresa. Então, por exemplo, se uma empresa ela fatura R$1 milhão no mês, certo? E nesse mês ela pagou 18%, uma média de ICMS. Então, ela pagou R$180 mil. A alíquota do PIS e da COFINS, ela era incidida sobre R$1 milhão, contando com o PIS, com o ICMS, os 18%. Então, na verdade, o que as empresas questionaram, judicialmente, foi que, olha, não deve ser sobre R$1 milhão. Ela deve incidir R$1 milhão menos o que foi pago de ICMS. Porque o ICMS ele não compõe o faturamento. E o PIS e COFINS ela incide sobre o faturamento da empresa, a receita, certo? Então, aí, no caso, ela não deveria ter incidido sobre R$1 milhão, mas sobre R$820 mil naquele mês, um exemplo. E isso aí, mês a mês, contabilizando, né, até o ano de 2017, que foi quando o STF fixou o marco temporal. Porque, como foi uma ação que teve um grande impacto para a União, o Supremo Tribunal Federal ele modulou os efeitos, ou seja, ele disse, olha, só até 2017 que foi quando foi fixada a tese, e transitou em julgado em 2020 o tema. Então, as várias empresas, não só a do setor de energia elétrica, elas entraram com ações pedindo, né, a restituição, a recuperação tributária desse valor que foi pago a maior. Isso é um cálculo que é feito mês a mês, um balanço, né? E aí a empresa apura quanto que ela pagou a mais de PIS e COFINS. E aí, nesse sentido, as empresas de energia elétrica, mais especificamente, que é o que a gente está tratando aqui, conseguiram uma restituição no STF de aproximadamente R$50 bilhões, o valor da causa, em relativo a tributos pagos a mais. Só qual foi o detalhe? Isso já foi definido. Mas qual foi o detalhe? O detalhe foi o seguinte, que ficou incerto, ficou obscuro, se esse crédito que as empresas vão receber, ou receberam já, na verdade, ele iria para o consumidor final, ou iria para as empresas. E aí, no caso, esse projeto de lei, o 1280, muito bem pontuado pelo senador Fábio Garcia, ele vem para trazer a segurança, para dizer, olha, tem que ser assegurado que esse crédito seja restituído ao consumidor final, porque aqui nós não estamos falando de um tributo que a empresa pagou por si só. Quem pagou, quem é o contribuinte de fato, é o consumidor final. Então, Mateus, quem tem direito a essa restituição é o consumidor final. Eu queria aproveitar exatamente, né, porque você está falando aí do consumidor final. A gente entendeu aqui, né, resumidamente, como é que é feito o cálculo aí na cobrança desses serviços e digamos assim, visto da parte das empresas, né, das concessionárias. Eu queria saber se a gente conseguiria dar um exemplo para que o consumidor entendesse na conta dele qual é essa parte que foi cobrada mais. Vamos considerar aí um valor hipotético de uma conta residencial, né, de R$100, por exemplo. Você conseguiria dizer para a gente, nesse sentido,
qual seria, né, a porcentagem que ele estaria pagando a mais, até para que a gente possa saber mais ou menos a média dessa devolução? Então, a estimativa da ANEEL é que, aprovado o projeto de lei, porque ele ainda depende da sanção, né, do presidente, aprovado o projeto de lei, há uma estimativa de uma redução de cerca de 10% na conta de energia relativa a esse crédito, que tem que ser revertido ao consumidor final. Para tentar mais ou menos quem está em casa entender, funciona da seguinte forma. Por exemplo, você vai ver o valor da sua conta de energia. E aqui embaixo ele discrimina o valor da base de cálculo, né, o cálculo do ICMS, a base de cálculo do ICMS, PIS e COFINS, certo? Logo ao lado. Então, qual é o detalhe? O detalhe é o seguinte, quando você vê esse valor PIS e COFINS calculado aí, ele está levando em consideração também o valor do ICMS, certo? Mas, mas como o STF definiu, esse valor do ICMS não deve ser levado em consideração como a base de cálculo para PIS e COFINS, entendeu? Porque ela não representa o faturamento. Então, aí você teria que excluir, no caso da base de cálculo ICMS, por exemplo, pegar a base de cálculo que ele considerou e diminuir o valor que está de ICMS, e aí você chegaria a um valor menor de PIS e COFINS. Então, esse mês a mês é o que gera o crédito que foi questionado judicialmente, entendeu? Maravilha. Sim, Matheus, é muito importante, né, esse tipo de explicação aqui, principalmente a gente aqui numa TV pública, né, numa TV legislativa, para que a gente possa prestar também esse serviço de contribuir com o entendimento dessa questão de forma prática, né? Queria saber o seguinte também, Matheus, o STF definiu isso em 2017, né, gerou esse crédito aí aproximadamente de 50 bilhões, né, mas há quanto tempo, porque o marco temporal foi o da decisão, mas há quanto tempo essa cobrança é feita dessa forma? Há mais de duas décadas, na verdade, né, porque isso é uma luta antiga da classe tributária, da advocacia tributária, que com muito êxito, né, conseguiu chegar a essa vitória, porque na verdade essas questões envolvem muito impacto e a gente sabe que às vezes o Poder Judiciário ele decide mais de um ponto de vista político, né, política pública, do que direito. Então, tanto é que ele modulou os efeitos para restringir tempo de restituição, porque várias empresas, né, entraram na justiça questionando esse crédito, mas a cobrança em si ela existe há muito tempo, mas houve essa fixação do marco temporal que a gente chama de modulação dos efeitos da decisão, a fim de evitar o impacto econômico maior na União, porque, por exemplo, só o setor da energia elétrica a gente está falando de 50 bilhões de reais, e isso a gente tem vários exemplos. Quem tiver curiosidade, depois bota no Google. Lojas Renner, recuperação, PIS, COFINS. Avan, por exemplo. Avan foi 450 milhões de reais. E várias outras empresas conseguiram essa recuperação tributária. Ótimo. É bom a gente ter essa noção, inclusive porque se, né, os consumidores, que são consumidores e cidadãos ao mesmo tempo, né, Matheus, que pagam os tributos e consomem também esse serviço, né, se eles forem tentar fazer um cálculo aí do retroativo de duas décadas, talvez os dígitos seriam infinitos, né, para esse cálculo. Matheus, vamos um pouquinho mais adiante, falar mais especificamente do PL 1280. Queria que você pudesse explicar para a gente aí, né, uma vez que isso vire lei, como os resultados poderão ser percebidos no extrato da conta de luz? Você já explicou para a gente, mas no sentido de que isso ainda deve ser regulamentado pela ANEEL ou o projeto já dá conta de dizer como é que será feita a devolução? Isso. Na verdade, assim, do ponto de vista operacional, o projeto de lei, ele não entra nesse detalhe, porque isso é mais uma questão que a ANEEL vai definir. Então, a ANEEL, ela assegura, o projeto de lei, ele assegura, dá segurança de duas coisas. Primeiro, de que
é o consumidor final que tem direito a essa recuperação desse tributo e não as empresas. Esse valor não pode ficar com as distribuidoras, as prestadoras de serviço de energia, tem que ficar com o consumidor final. E o outro é de que ela traz a previsão que a ANEEL faça, a partir da publicação da lei, uma tarifação extraordinária, ou seja, ela reduza o valor da tarifa de uma forma de compensar esse crédito que as companhias, as distribuidoras concessionárias de serviço público vão ter direito. Então, é como eu estava dizendo, há uma estimativa, né, mas isso é uma estimativa da ANEEL, de que haverá uma redução de cerca de 10% na conta de energia por meio dessa redução da tarifa extraordinária. No caso, eles vão ter que reduzir a tarifa e isso a lei ela traz a previsão e assegura. Matheus, uma outra coisa que eu queria que você pudesse falar para a gente de forma ampla, como é que você avalia o projeto, né, o PL 1280 como um todo? Há somente vantagens, há pontos que estão frágeis, você teria, enquanto, né, especialista da área tributária, você teria alguma sugestão de, olha, esse ponto aqui poderia ser melhor complementado? Como é que você avalia de forma ampla o PL 1280? Não, eu vejo com muito bons olhos a PL, ele realmente foi muito bem pensado, muito bem elaborado, discutido, debatido e aprovado. Não vejo nenhum retoque que poderia ser feito, até porque ele, na verdade, ele assegura, né, ao consumidor final, isso foi muito bem pensado, porque era um ponto incerto, um ponto obscuro. Não, a gente não tinha essa segurança, então, na verdade, nesse sentido também, ele até evita demandas judiciais. Então, ele evita que as pessoas, né, futuramente ingressassem com ação judicial para discutir isso, porque ele chega e diz, olha, tem que garantir ao consumidor final. Então, se não houvesse, né, essa lei, a gente, o consumidor e nós, advogados, teríamos que entrar com ações judiciais para discutir o valor individualmente de cada um. Né? Olha, aqui teria tanto de PIS e COFINS que foi pago a mais, e o valor revertido foi para a distribuidora, mas não seria para a distribuidora, seria para a gente. Então, seria assim uma discussão, né, judicial, outra discussão que iria se travar agora do ponto de vista mais individual, né, de cada cidadão. Então, na verdade, esse PL ele foi muito bem pensado, muito bem elaborado, porque ele traz a segurança, né, de que é o consumidor final que tem direito, e, na verdade, também, do ponto de vista da economicidade da jurisdição, ele evita demandas judiciais. Porque a gente fala em várias demandas judiciais, a gente fala em um custo para o Estado. Então, e além de abarrotar, né, o judiciário, com questões que poderia estar resolvendo também outras coisas. Então, se a gente tem uma lei que assegura e que pode evitar demandas judiciais, isso é muito bem visto, né, pela sociedade, já assegurando o direito que é do cidadão. Isso, seriam demandas judiciais de um Brasil inteiro, né, sendo mobilizadas aí nos tribunais de justiça, né, Matheus? Isso. Queria que você colocasse também, né, enquanto advogado da área tributária, como é que você percebe o clima entre as prestadoras de serviço. Né? Isso é ponto pacífico, elas também, né, se posicionam de acordo. Como é que você tem percebido, obviamente você não responde por elas, mas qual é a sua percepção, né, a partir desse lado? Porque em relação aos consumidores, obviamente que eles entendem ser de devido direito e gostariam de receber esse crédito. Mas em relação às prestadoras, como você percebe? Olha, com certeza elas não veem com bons olhos essa lei, porque na verdade seria um ponto que, vamos dizer assim, no tempo popular passaria batido, né? Então iria passar batido, muita gente não ia nem perceber, não ia nem saber que elas recuperaram esses tributos. E aí, na verdade, ia ficar por isso mesmo. Elas iam ter direito a esse crédito, essa restituição bilionária, né? E elas poderiam até, na verdade, usar como uma compensação. Porque quando a gente fala de recuperação de tributos,
a empresa muitas vezes é melhor ela usar como uma compensação, ou seja, o valor entra como um crédito a partir do trânsito julgado imediatamente, porque um valor astronômico desse iria para precatório e aí demoraria mais para a empresa usufruir desse valor. Mas como a gente está falando, pode ser usado como uma compensação, ele entra imediatamente e a empresa já faz uso, abatendo de dívidas ou de dívidas futuras que venham a ter, com o mesmo ente federal, no caso a União. Então, com certeza, as companhias, as empresas, elas não gostaram desse projeto de lei, porque, na verdade, ele já traz a segurança para o consumidor final de uma coisa que a maioria das pessoas nem imaginam e nem sabem, na verdade, né? Para a gente que é da área tributária, é um tema complexo, você imagina para as pessoas que são leigas ou não entendem, né? Exatamente, por isso a importância também, né, desse debate que a gente faz aqui no dia de hoje. Matheus, uma outra questão que foi debatida aí no Senado envolve valores cobrados no setor de energia elétrica, né, que diz respeito à evolução das tarifas que a partir de 2013 cresceram em ritmo maior que o da inflação. O que vem acontecendo e quais são as perspectivas para os consumidores em relação a esse crescimento? Exato. Na verdade, a tarifa ela vem aumentando de forma muito exponencial, né? Muito absurda. Se você acompanhar no decorrer dos anos, ela aumentou muito e, inclusive, muito acima da inflação. E quando a gente fala isso, do ponto de vista até econômico, a gente está querendo dizer o seguinte, que o que a pessoa recebe, né, não acompanha o aumento, né? E aí, juntando um conjunto de aumento, né, de alimentos, de gasolina, todos os bens essenciais, traz um aumento que fica, às vezes, até impagável, né? É desproporcional para o que a pessoa ganha. Então, há uma discussão muito forte no Congresso Nacional sobre a abusividade desse reajuste das tarifas e eu acredito que o Congresso vai conseguir enfrentar esse tema, né, a fim de tentar equilibrar, amenizar a redução, né, para tentar reduzir a evolução desse aumento absurdo dessas tarifas. Esse projeto de lei, na verdade, ele já se insere nesse contexto, né, de política pública, porque nós estamos vivendo um momento complicado de aumento absurdo de várias coisas, né, de vários setores, e esse projeto de lei ele vem justamente nesse sentido de tentar evitar esse aumento da tarifa, né, que, na verdade, ele traz a previsão, como eu falei, que da tarifa extraordinária, ou seja, ele dá a oportunidade à ANEEL de fixar, né, uma forma de compensar esse crédito com uma tarifa reduzida, uma tarifa extraordinária. Então, essa política pública desse projeto de lei se insere nesse contexto do Congresso na tentativa de mitigar, né, de minimizar esse aumento tarifário do setor elétrico. Matheus, a gente está se encaminhando aqui para o final do programa, né? Eu queria que você pudesse falar para a gente qual a sua perspectiva em relação à sanção, se você acredita que haverá alguma espécie de veto, né, do presidente da República, o Jair Bolsonaro, e também aproveitasse aí já na sua resposta para fazer suas considerações finais sobre o tema, por favor. Veja, esse é um ponto indefinido, porque quando a gente fala da política, nós não sabemos o que pode acontecer. Eu acredito que o presidente ele venha a sancionar o projeto. Nós estamos no ano de eleição, é um PL que ele envolve um impacto direto lá no consumidor final. Então, eu acredito que ele não tenha objeção. Pela Constituição Federal, o presidente ele pode fazer o veto político ou o veto jurídico. O veto jurídico é quando ele verifica alguma inconstitucionalidade. No meu entender, aqui não há nenhuma inconstitucionalidade. Então, ele não teria esse fundamento para vetar esse PL. Já do veto político,
ele também não teria o argumento do impacto econômico nas contas públicas da União, porque é uma questão já pacificada pelo STF. Então, ao meu ver, seria um tiro no pé ele vetar, do ponto de vista tanto político ou jurídico, porque eu não vejo cabimento constitucional para isso. Ótimo. Olha, muito obrigada pelas explicações, foram fundamentais, né? Acho que a gente passou pelos principais pontos dessa questão e do que traz aí o PL 1280 de 2022, de autoria do senador Fábio Garcia. Por favor, se despeça dos nossos telespectadores e meu muito obrigado novamente, Matheus. Obrigado, Aline. Eu que agradeço o convite. Estou à disposição, né, sempre que precisar, que eu puder esclarecer na minha área tributária. Eu acho muito importante esse espaço para que a população ela tenha a ciência dos seus direitos. E também queria agradecer, né, aos telespectadores, a todos os meus amigos, familiares e todos que me acompanham e me assistem. Então, muito obrigado pela atenção. Obrigada, Matheus. Até a próxima. É isso. Chegamos ao fim de mais um Congresso em Pauta. Lembre-se, se quiser acompanhar a nossa programação pelas redes sociais, no Face e no Instagram é o @TVAlese5.2, no Twitter, @TVAlese. E para acessar o nosso canal no YouTube, é só posicionar a câmera do seu celular no QR Code que aparece do seu lado esquerdo no canto inferior da tela. O programa Congresso em Pauta volta na semana que vem. Até lá!